mais pra lá. Não foi tão grande, não foi tão grande. Não. Não. É que o degrau também é nesse tamanho. Alô? Ai, assim, né? Assim, com a andas de lado, eu só não entrava com cabelo. Ó, ó, não, ai, não,
não, não dá tempo. Ele vai pro lado e volta, cara. Também. Esse chama morro também.